様。行くぞ。Get ready for the next battle。師匠のこと、すまなかった。Você não tem pelo que se lamentar. Round 1. Fight! Nossos passados juntos. Get ready for the next battle. Shishu, sim, Kato. Você não tem pelo que se lamentar. Round 1. Fight. Agora! Four.
fight. Get ready for the next battle. 師匠のこと、すまなかった。 Você não tem pelo que se lamentar. Round 1. Fight. Thank you.